Nós estamos aqui só há uma hora. A gente pode subir e voltar de novo. O que que tem, né? Você deu uma olhada na suíte? Por 300 dólares, o que você quer? Um palácio, é? Eu acho que nós devemos ficar mais um pouco. Nunca mais nós vamos ver essas pessoas. Ah, como é? É o fim. Um pouco ligando, com certeza. Você tá olhando pra mim. Ah, mas você está linda. Obrigado. Puxa, você tá alucinante. É de comover. Olha, escuta, eu quero que você saiba. Apesar da minha aparência nessa festa, eu continuo sendo o louco de sempre. Olha só. Eu posso curtir você um pouco? Ah, à vontade. Vamos desfilar. Vai passar desapercebido. Tá com dúvida ainda, colega? Sabe, você vai ter que reconhecer. Quer dizer, depois de chutar ela, com certeza saiu pra procurar um homem que, na minha opinião, deve ser mais interessante que a sua. Você compra tudo, Steph. Só não conseguiu comprar ela. Tá falando besteira. É isso, Steph. Ela acha que você não presta. E no fundo ela tem toda a razão. Oi. Oi. Preciso lhe pedir desculpas? Pode esquecer. Já acabou, tá tudo certo. Então, se isso é verdade, eu estou contente. Isso não é verdade. Você não se importa, se importa? Você me disse que não podia acreditar numa pessoa que não acreditasse em você. Acreditei em você. Só não acreditava em mim. Eu te amo. Muito.
Ele veio sozinho. Você tem razão. Ele não é como os outros. Se você não for atrás dele agora, eu não levo você a outro baile nunca mais. Esse é um momento incrivelmente romântico e está sendo estragado por mim. Obrigada, Ducky. Vai, vai nessa.